Galera, eu já vi vários tipos de mods, só que eu nunca tinha visto um mod tão engraçado como esse que eu vou mostrar pra vocês hoje. Sério. Hoje no CSGO a gente sabe que é muito possível você colocar mods, colocar modificações, exemplo, armas que não é do jogo, skins que não é do jogo, coisas que tipo anime, tipo Naruto, qualquer coisa do tipo assim você consegue colocar no jogo. Claramente que não é permitido, você pode até levar ban, mas tem uma rapaziada que eu vou mostrar pra vocês aqui que fez muitas coisas interessantes. Uma dessas pessoas colocou o jogo que eu mais gosto dentro do CS, eu vou reagir aqui com vocês, eu não vi ainda, tá? Então quero ver com vocês aqui como é que fica. E se bobear, se tiver muito like nesse vídeo, eu vou tentar mostrar e fazer também pra vocês, entendeu? Um personalizado meu. Eu vou estar jogando, vou tentar fazer. Se eu tomar ban, vai ser por minha conta, né? Mas vou tentar. Vamos lá ver esses vídeos aqui. Dois vídeos que eu separei pra gente ver aqui. Mas antes de tudo, deixa o likezão, se inscreva no canal que é muito importante. Bora lá. Então vamos lá. Então vamos ver como é que vai ser. Um pouquinho baixo. Beleza, aqui os mods são um tipo de animação, a faca é um bar, né? Lembrando que eu tô reagindo baseado do HD, beleza, rapaziada? Todos os créditos a ele. Você chegou com certeza ia ser muito melhor se fosse assim, né? Galera, comentem aí como que vocês gostariam que o CS fosse, né? Assim ou normal do jeito que é? Eu acho que eu preferia assim, tá ligado, galera? Modificadozão, com as skins personalizadas, animações diferentes, né? Ou senão pelo menos ter atualizações constantes, já vale a pena. É muito da hora, mano. Ó, todo mundo tem faca, faca no lugar, sim, velho. E o cara joga bem, mano. Top, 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 top. Infernozinho, que arma que é essa? 12? Será, velho? Interessante, né, rapaziada? 12, né? Doideira. Imagina se você pegar... Até anima jogar de 12 assim, velho. Você tá doido. Snipe, olha a snipe, mano. Que doideira, velho. Nossa senhora. Vou jogar todo round com ela, velho. De snipe, velho. Nossa senhora. Que isso, mano? Top demais, olha pra você. Essa é o que que é? Tá 47? Essa casa ficou feia, velho. Essa casa ficou feia, não gostei não. Gostei só do barulho, velho. O barulho dela é muito forte. É outra. Top, viu, rapaziada? Curti. No CSGO, mano. GTA San Andreas no CSGO, rapaz. Vamos ver isso aqui, como é que vai ficar. Tem os efeitos sonoros, tudo. Efeitos sonoros da Mirage, mano. Olha que doideira. O barulho da AK-47, mano. Imagina que doideira, velho. Nossa, imagina que legal que seria, velho. E aumentaria o FPS, né, rapaziada? Imagina. Eu acho que aumentaria o FPS, galera. Comenta aí. Vocês acham que teria alguma modificação? Assim, no FPS? Eu acho que teria, velho. Nossa, muito top, viu, rapaziada? Muito top mesmo, galera. Então, se vocês tenham gostado de vídeo curtos assim aqui no canal da NX CSGO, vídeo todos os dias, 2 a 3 vídeos aqui por dia. Então, deixa o likezão, se inscreva no canal. Um grande abraço, valeu, falou e fui.